Foi embora. É, vambora. Vamos começar a pescaria. Vamos ver o que que sai. Tem um garotinho ali que eu vou marcar de perto. Hoje, se não puxar uma faca um pro outro, né? Eu não. Vambora. Vambora, Adel. E o lago, Adel? Tá bom? Será? Vai sair peixe? Vai, com fé em Deus. Hoje a pescaria vai ser diferente dos outros dias. Show de bola. Vambora, vambora. Vou mostrar peixe pra você. Tá aí um. Mostrei ele aqui de novo pra vocês verem. Parece que peixe bonito, hein? Olha a cor desse peixe. E aí, pessoal, ó. Amarelão. Uma, duas, três listras. Show de bola, show de bola. Vamos fazer o melhor de tudo aqui, ó. Né, bichinho? Pesca esportiva, ó. Pesca esportiva que agradece. Deixa vocês verem. Ó. Obrigado, gato. Obrigado. Ó. É, Adel. Ah, garoto. Olha o tamanho dessa máquina. Olha o tamanho desse peixe, Adel. Peixe... Ô, mano, eu achei a ninhada aqui, velho. Tamanho dos peixes, Adel. Peixão, hein? Não mesmo, não, Adel? Só padrãozinho assim. Não, tava. Olha o tamanho desse, Adel. Esse tamanho é o mesmo. É nunca? Ai, Deus, graças a Deus. Que amarelo bonito, hein? Olha na boquinha dele aí. Skin top. Vou virar aqui pra mostrar a isca aí também, ó. Que amarelo lindo, lindo, lindo. Que peixe bonito, hein? É, senhores, segundo peixinho do dia. Deixa eu dar uma limpada nele aqui. Tirar essa alga. Segundo peixe do dia. Que amarelo bonito, hein? Sai nos peixes top, hein? E aí, pessoal, vamos fazer o melhor de tudo aqui, ó. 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 Obrigado, viu? Obrigado, bichão. Damo, o que que nós tá fazendo, Damo? Vamos lá? Você segura? Esse aí tá podre, pô. Tá podre? Aqui, ó, esse aqui, ó. E tem aquela grandona ali, mas não vou lá, não. Aqui tem, aqui tem, que bonita. Vai? Vai. Ah, garoto! Outra, outra. Pegou? Vai. Ô, oh, moleque, mata! Outra aqui no meio aqui, Adel. Cadê você? Vai. Ai, tá podre. Matou a outra. A outra veio junto. Podre. E essa aqui, Adão? Você tá verde. Vai, vai. Tá verde, hein? Esse aqui tá também, tá. Aí, caiu na sua mão. Essa aqui amadurece rapidão, pô. Vai. Pera aí. Essa tá verde mesmo, Adão. Não quer ir, não. Pera aí. Deixa eu tirar. Bota aí na moita e nós acha, pô. Ó, tem outra bonita aqui, ó. Oxe, Adel, essa aqui é bonita, vem cá. Você vai dar conta? Vai. Alô, garoto. Olha outra ali em cima, Adel. Vai.
Tive que... Tá lá, tá. E aqui, ó. Valeu. Vai. Aí vai cair do outro lado, você vai correr atrás dela? É que aí não, é... No tronco, no caule dela, no caule. Só assim, Abel. Olha o pão da cabeça. Você queria levar mais ainda? Tá bom. Isso aí não foi assim. Eita, eita, se cair, se cair aí lascou, Adelmo. Calma, bichinho, calma. Peixinho, né? Peixinho lindo, lindo, lindo. Vamos fazer o mais importante de tudo aqui, que é a soltura do bichinho. Peixão. E o mais importante de tudo, ó. Ui! É, a hora do almoço, né? Tem o que coisa melhor pra hora do almoço, Edinaldo? É, Edinaldo? Olha aqui, ó. E aí? E aí, meu filho, como é que tá? Como é que você tá? Pegou o que de peixe aí? Eu não peguei nada, ninguém pegou nada. Agora eu vou pegar isso aqui, ó. Você tá doido? É, esconde. Sobremesa. Sobremesa? Isso aí vai ser assado ali. Não, isso aí é pra digerir a carne, senão nós nem pesca de tarde. Pessoal, o maior peixe da pescaria até agora. Pegou? Pegou. Porra. Manhoso, veio beliscando, beliscando, beliscando. Que peixe manhoso. Esse aqui eu vou te falar, viu, Edinaldo? Só veio mesmo porque ele veio tuque. Aí tutu. Aí tu. Aí ele cheirou, aí isso que eu dei uma chunchada no. Peixe bonito, Edinaldo. Peixe bonito. Não, eu tô não. Ah, garoto! Vem. Tá aí, Ignada? Ó, bonito. Chão. E pessoal, graças a Deus saiu mais um gordinho sem vergonha. Bem amarelinho. Deixa vocês verem. Na boca dele. Esquinha aí tá salvando a pescaria, hein? Amor. Mas é o melhor de tudo aqui que é a soltura dos bichinhos. Peixe bonito, ó. Peixe bonito a gente pega com carinho, ó. E a gente também trata com carinho, hein? Vamos, bichinho, vamos? Vamos? Valeu! Bichinho brabo? Achou que ele tava preso agora que ele se tocou. Eu larguei até a superfície, Edinaldo. Vou falar a verdade pra você. Não... É bom, superfície é, mas quando tá pegando também, né? Ai, ó, peixinho bonitinho também, Edinaldo. Esse, os bichinhos tá gordos. Será que aqueles... que está aprontando. Hoje já foi 3, 4, 5 peixinhos. Tá bom. E aí, pessoal, ó. Falar igual o outro, né? Cotinha fechada. E fazer o mais importante de tudo, ó. Ui! Foi embora. Valeu, garoto! E aí, Edinaldo, conta pra nós como é que foi a pescaria. Dolorida, doída.
É fácil não, né, Edinaldo? É nesse clima que nós vamos terminando a pescaria aqui no Lago de Corumbá 4. Lugar dos tucunaré amarelo que estão escondidos. Isso é certeza. O papai chegou. Os outros estão vindo ali. Graças a Deus, deu pra pegar uns peixinhos, deu pra brincar, deu pra divertir e deu pra assar uma carninha com os meninos aí. Show de bola. O peixe não tava muito ativo. Consegui capturar alguns aí na meia água. Mas muito, muito difícil mesmo a pescaria, tá? Graças a Deus, foi bom pra descansar um pouquinho, tirar o estresse, pescar. E vamos programar outra pescaria. Se Deus quiser, vai sair bastante peixe. Show? Deus abençoe a todos aí. E vamos que vamos.